Fala, meus queridos, aqui é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E se você ainda não é inscrito, mano, clica no botão vermelho aqui embaixo, se inscreve que é muito importante e me segue lá nas redes sociais. Mas é o seguinte, pelo título aí hoje já dá pra saber que vamos fazer uma trollagem. Sim, hoje eu meio que vou dar uma vingança no Ravanha. Pra quem não sabe, ele simplesmente escondeu as minhas placas e as placas do Matheus. Eu não tô com as minhas placas e eu fico tentando caçar, procurando, eu não acho na casa. Ele disse que vai fazer um caça de tesouro pra mim e pro Matheus encontrar essas placas e, mano, tô começando a ficar estressado porque eu quero as minhas placas. Mano, as minhas placas são meus xodós. Quando simplesmente eu vi que não tava ali, mano, já me deu um desespero. Mas pelo menos tá com o Ravanha. Mas mesmo assim eu quero as minhas placas de volta. Só que é que tá, a ideia que eu tive hoje é o seguinte: daqui mais ou menos uma hora a gente precisa devolver aquele carro que a gente alugou. Pra quem não sabe, a gente alugou um HB20, que é pra gente ficar fazendo as coisas de dia a dia e comprar comida, fazer essas coisas, enfim. Então a gente acabou alugando aquele HB20. E aí é que tá a graça do negócio. Simplesmente o Ravanha, sim, o Ravanha, ele que tá responsável pelo carro. Então eu aluguei o carro e falei assim: ó, Ravanha, se acontecer alguma coisa, você que vai pagar. E ele aceitou, tipo, totalmente de boa. E aí, o que que acontece? Eu tive a brilhante ideia de fingir que o carro foi roubado. Eu sei que ele talvez não acredite, mas como o Ravanha é meio bobo, ele vai acreditar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou lá chamar o Matheus pra gente esconder o carro aqui por dentro do condomínio e eu vou chamar o Ravanha pra gente devolver o carro. Eu quero ver qual vai ser a reação dele. Abre aí. Oi, lindo. Você entendeu a mensagem que eu te mandei? Não, mano. O seguinte... Eu quero saber por que você tá falando baixinho. Por causa que nós vai trollar o Ravanha. Me responde uma coisa, cadê sua... Cadê minhas placas? É isso mesmo que eu falei. Até agora não devolveu. Não devolveu. E aí é que tá. Lembra que eu falei que ele tá com uma responsabilidade do carro alugado, que não sei o quê? E hoje é dia do quê? Devolveu o carro. Como você é o único que tá acordado e o que dirige aqui e que também tá do meu lado, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar o carro do Ravanha e esconder, tipo, aqui na rua de baixo. E vamos chamar ele pra devolver o carro e vamos ver o que que ele vai falar. Ele vai ficar louco, mano. Porque o Ravanha tem a mania de deixar, sabe a chave onde? É, lá embaixo. Lá embaixo. E hoje eu falei pra ele, mano, não deixa a chave aqui embaixo, não. Bora, então? Ó, mas é o seguinte, nós temos que vir depois excomungar ele. Por quê? Faz a placa. Não, ela pega e fala assim, ô Ravanha. Aí ele vai pegar e falar o quê? Vai acordar desesperado, tá dormindo ainda. Ô Ravanha, é o seguinte, mano, o cara deixou a chave lá embaixo, cadê o carro? Tá lá na frente agora, e aí? Pra nós falou pra não deixar a chave lá embaixo, tá? Depois nós desmente, aí depois nós cai na dele. Ah, eu acho que é mais fácil nós fingir que nada aconteceu e ver que o carro sumiu. Aí, e que hora que vai acordar? Melhor, né? Chegar na pressão dele, que vai ser desesperado. Bora. Tá bom. Mano, preciso ver que eu não tô brincando. Olha aonde que tá a chave. É muito Zé Ruela, né? E o pior é que o bichão tá aqui. Olha a sensação. Não, mas isso aqui foi porque eu falei. A gente só não pode estacionar num lugar tão longe que depois é chato voltar. É. Vixe Maria. É da hora fazer isso aqui. Não, não, mano. Não acelera não, louco. Ah, não é bom estacionar na casa dos outros. Não, mano, não fica na casa dos outros não, aqui, ó. Não, vira a curva e estaciona ali em cima, fica mais perto de casa. Mas pior que aqui fica bem perto de casa, mano. Fica. Sabe o que que é mais fácil? Ah. Vamos sair do condomínio e estacionar lá de fora, é muito mais fácil. Ali mesmo, ó. Só meter a esquerda aí e fechou. Você vai girar bonitinho. Oh, você tá muito fofo hoje, cara. Tá falando certo, mano. Eu tenho certeza que o Ravanha vai chorar, mano. Vai. Aí deixa aqui. Deixa aqui, tá ótimo. Fica aqui, tá? Já a gente busca você. Ravanha. Mano, eu acordei bem tarde, mas preciso devolver o carro agora. Bora. Vai lá orar, agora. Tô falando sério, mano. Tô acordado antes, caramba. Hã? Eu tô acordado antes. Mas eu só acordei agora. Tamo ótimo. Que tá fedendo a pira? Sei lá, poeira. Sei lá que tempo que é esse. Bora, mãe. Aqui que é, o chulé do homem. Da bunda. Nossa senhora, caatinga. Bora, mãe. Vamos aí, tio. Tá aí? Não. Tá onde? Lá embaixo, eu acho. Pede o dente, mano.
Fechou. Vai alugar outro carro? Sim. Porque senão nós vamos ficar sem carro, mano. Cara de sono, mano. Bora, bora, bora. Se quiser as velas lá pra acender aqui, pode acender, mano, pra ficar um cheirinho. Fazer macumba, mano? Não, só pra ficar o cheiro, pô. Se nós tiver que pagar uma diária a mais, o Rabin vai pagar. Vamos, Ravan! Você que foi o último que pegou o carro. Michael, você viu a chave tava aqui? Chave. Do HBzinho? Não tá aqui não, mano. Ravan perdeu? Perdeu. Que burro, mano. Só faz merda, velho. Não, mas tá trolando ele. Mas escondeu o carro lá fora. Olha o bagulho, tio. Vamos, Ravan! Você não deixou no carro? Quê? Sem a chave o carro não vai. Cê... Vai onde você deixou? Você não deixou no carro? Mano, eu deixei aqui em cima ou embaixo, mano. Não tá aqui. Você não deixou no carro? Não, eu tenho certeza que eu tirei. Se tiver lá, eu vou bater no C. Não tá, eu tenho certeza. Mas não, olha lá. Você perdeu o bagulho? Não é pra deixar a chave aqui, né, tio? Tá perto. Mas cadê o carro? Nossa, deixa o bagulho. Deixei o carro de atravessado aqui no meio. Você tá zoando com a minha cara, não tá? Como que eu vou tá zoando? Você tá ligado que eu falei que se acontecesse alguma coisa com o carro, você ia pagar? Não, eu sei que tá zoando comigo. Pra que eu ia zoar? Não é preciso devolver o carro. Como você deixou a chave ali, tio? Tem certeza. Você viu a chave ali? Eu deixei sim, mano. Tio, mas não dá pra deixar. Mas cadê o carro? Mano, você tá ligado que às vezes nós deixa a porta aberta pra. Mas não tem como roubar. Não tem como entrar a gente pra roubar o carro. Então cadê o carro, mano? Vou lá perguntar na portaria. Pergunta lá se você viu alguma coisa. Pô, você estava acordado, não escutou nada? Você acordou agora, mano. Não, acordou agora. Você acha que não ia ver alguma coisa? Mano, o cara da portaria sabe o que é nós. Vai lá na portaria e pergunta alguma coisa. Se não for, nós vai ter que ligar pra polícia. Porque se levaram o carro. Mano, não, volta aqui, você tá falando sério. Eu tô, tio, não tô zoando não, porque eu ia ficar zoando. Olha a hora que é. Não, não tem como o cara roubar o carro, ele sabe roubar o carro aqui. A lógica que tem, pega, sai por visitante, mano. Não foi o Michael, não? O Michael não ia pegar o carro, ele acordou agora. Você viu ele falando? Vai lá na portaria que eu vou pegar meu celular. Se não encontrar qualquer coisa, não liga pra polícia. Mano, seguinte, o Ravanha tá voltando ali. É, eu vou falar pra ele explicar, porque simplesmente, mano, sumiu o carro que a gente alugou, velho. Tipo, o carro que a gente alugou sumiu. Mano, explica essa história direito, velho. Eu até decidi gravar, mano. Como que eu vou explicar? Não sei. Você que acabou de ir na portaria ali, o que que eles falaram? Falou que não tem nada, não saiu nada. Certeza? Foi o que o cara falou. Então o carro tá aqui dentro. Como que o carro tá aqui dentro? Vou saber, mano. Ah, alguém pegou um carro e deixou em algum lugar aí. O cara falou que não saiu nem. Que hora? O cara tinha falado que era meio dia pra devolver o carro. Que horas são? 11h44, né? Já vai ter que pagar uma diária. Eu não vou. Você vai pagar, ter que pagar? Não vou? O problema é pagar nem a diária. Mano, e se roubaram o carro? Essa que é real, e se roubaram. Ah, como? O cara falou que não saiu ninguém. Você viu desde que hora que ele tá fazendo turno aí? Não. Então, se não me engano, começa às 6 horas da manhã. Às vezes saiu antes. Porque, tipo assim, quando você aluga um carro, tem uma franquia. Se eu faço o seguro tudo direitinho, aí se o carro for roubado, eu tenho que fazer um boletim de ocorrência pra poder pagar essa franquia. Então vamos fazer um boletim de ocorrência, ué. É, mas aí se roubaram, se o Jack levar a chave junto, você que deixou a chave, vai ter que vender XT. Não vou nada. Vai ter que vender XT pra pagar. Não vou. Vai. A culpa não foi minha, tio. Então por que você deixou a chave ali embaixo? Hã? Por que você deixou a chave ali embaixo? Sei lá, ontem eu deixei também na condicionada. Não tem como o cara sair com o carro, mano. Mano, eu sempre deixei a chave ali, João. Tá, você mano. Sabe, mano, eu sempre deixei a chave ali. Tá. Nunca deu um problema, mano. Nós moramos no condomínio. É, seu nome, tio. Se mano, nós moramos no condomínio, é uma violência que tem. O guardinha fica rodando pra lá e pra cá, velho. Se a gente vai pagar pra algum lá. Você tá ligado que é pancada pagar um negócio lá. Não, mano, o guardinha fica rodando. 40 conto, fio, o HB20, mano. Esse é dos novos ainda. Tem que pagar mais caro. É zero, mano. O carro tá com 30 mil km. Eu sempre deixei a chave aqui. Nunca deu um BO, velho. Mas, mano, você sabe que a porta fica aberta. Se deixar ele aqui, tá marcando. Vou avisar minha mãe então já. E? É, não tem dinheiro, vou ter que fazer alguma coisa.
Primeiro você tem que saber que se roubaram ou não, mano. Você tem que primeiro que. Ué, se o carro não tá aqui, você já não tá aqui, não tem nada. Vai fazer um boletim de ocorrência. Não, mas de qualquer jeito, se fizer o boletim de ocorrência, a gente vai ter que pagar o. Não, mas vai que já aconteceu algum furto agora nessa madrugada, tudo isso ela sabe. Não, mas eu vou deixar minha mãe avisada já. Que coisa vem da moto fazer o quê? Não tem dinheiro, mano. Nossa senhora, marcou, mano. Não é que marcou, mano. Eu moro num condomínio fechado, tio. O bagulho tem segurança. Deixei a chave aqui, não tem como. Mas você sempre falou pra chave ficar com você, mano. Você sempre... A da Mercedes você deixava comigo, eu deixava lá no quarto. Ah, os caras reconhecem a placa do bagulho. Às vezes fala, amigo do moleque lá, tá saindo. É, mano, porque sabe que direto alguém dirige, pega o HB20 só pra ir ali no mercado. Não, tem que ver, vai ter que ver o que vai ter que fazer, mano. Não, vai ter que pagar a franquia deles lá. Liga não. O pior é que vai ficar caro, mano. Eu não lembro se o seguro que eu fiz era contra roubo. Acho que era só contra acidente, só com acidente, mano. Porque se não tiver o de roubo, o de furto, a gente vai ter que dar um carro novo, mano. E o carro novo é o preço deles lá. É 40 pau, mano. Então, eu ia buscar minha moto, não vai ter nem como. Vai ter que vender. Buscar, você pode buscar, mas você vai ter que vender, poder pagar o bagulho. Vai ter que dividir, eu sei pra pagar o negócio. Tá bom então, mano. Vou avisar minha mãe, as coisas, vou avisar tudo. Ah, mãe, desce aqui. Desce aqui, mano. Desce aqui. Desce aqui, mano, tô falando sério. Desce aqui, mano. Só me escuta. Vamos lá. Ó, mãe. Eu tô te trolando, mano. A gente tá estacionando o carro lá fora. Isso! É pra você aprender a não mexer comigo. Vocês são minhas placas, são minhas coisas. Tava quase chorando. Falsa. Agora eu quero saber quando você vai devolver minhas placas. Senão o negócio vai só piorar. Só foi o começo. Você foi provocar o João. Agora fez um collab. Agora você tá ferrado, tá? É, agora você tá dando risada, tá aliviado que não vai vender XT. O que você pensou na hora? Não sei, só deixa eu falar pra minha mãe que não vai precisar mais nada. Eu já tinha falado. Mas o que você tinha pensado, mano? Eu falei, mano, impossível alguém roubar o carro. Aqui dentro, por causa que o bagulho tem segurança, tem tudo. Eu perguntei pro cara e ele falou que não saiu o carro. Mas aí você falou do bagulho de horário. Falou, podia ter saído pelo de visitante porque vem bastante gente aqui. Eu comecei a acreditar, mano. Na verdade, os últimos 3 dias eu deixei a chave lá embaixo. Você ia vender a XT? Eu ia fazer o quê? Isso é pra você também aprender, nunca mais deixar a chave do carro lá embaixo. Deixar aqui em cima. Ah, mas vai devolver já. Se atrasou pra entregar o carro, só fazer isso. É que nós vamos precisar de carro, aí não aluga ele de novo. Ah, bom. Ou não aluga outro carro, aí você que decide. Porque eu sou bonzinho ainda. Só por causa disso eu quero uma Mercedes. Então aí você vende esse e aluga. Porque aí não tem dinheiro. Trollagem feita com sucesso, ele caiu direitinho. O pior é que, tipo, mano, você fica sem reação, não tem o que fazer. Tipo, o carro literalmente não tá ali. Então, tipo, é muito... Como eu posso explicar, é muito... É daquele jeito. Mas, enfim, mano, essa foi pro Ravan aprender a não sumir com as nossas placas, porque placa não se brinca. Mas é isso, mano. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa o seu like, se inscreve. Se você não é inscrito, e até o próximo vídeo. Eu vendo nessa. Beijo no coração de vocês. Um abraço. Até a próxima. Falou. Tchau e fui.